Quais ácidos só podem ser utilizados à noite na sua rotina de skincare e nunca pela manhã? Meu nome é Marina Hayashida, sou médica dermatologista. Toda vez que a gente vai fazer a nossa rotina de skincare, para você que já faz ou quer ainda melhorar a sua rotina de skincare, a gente já pensa em entrar com ativos que sejam anti-idades, clareadores, antioxidantes, mas tem muitas substâncias que elas não podem ser utilizadas pela manhã. E na verdade, o principal motivo de que elas não podem ser utilizadas pela manhã é por elas serem fotossensíveis. O que significa isso? É que quando elas estão expostas à luz do sol, elas são degradadas e não têm efeito. Então não significa que ah, é porque vai te dar mancha na pele, porque vai deixar sua pele super sensível. Não. O principal motivo é pelo qual que a gente sempre fala aqui, que é degradado pelo sol. São substâncias fotossensíveis. É claro que tem muitos deles que, se você utilizar com frequência e a sua pele não for uma pele espessa, não for uma pele um pouco mais resistente, ele vai te dar sensibilidade na pele, vai deixar vermelha, descascando, e isso a gente não quer. Então, por esses motivos também que às vezes a gente opta por utilizar um determinado ativo só à noite. Mas quais são eles então? Quais são os ativos que só podem ser utilizados à noite? Os principais são esses anti-idades, que tem retinol e ácido retinóico na fórmula. O ácido retinóico, ele vem com o nome de tretinoína, tá? Ele é uma medicação e eles dois são fotossensíveis. Alguns outros derivados também da família retinoide também não podem ser utilizados de manhã, como por exemplo o adapaleno. Adapaleno é outra medicação de passar no rosto que também tem muitas fórmulas para tratamento de acne. Então ele também não pode ser utilizado pela manhã. E alguns clareadores muito potentes, né, que tem chance de irritar muito a pele, igual eu comentei anteriormente, como por exemplo a hidroquinona, a gente não recomenda que se use pela manhã, apenas à noite, depois que já hidratou a pele. Então, na maioria desses casos, a gente vai reservar eles para a noite e podem ser associados sem nenhum problema a outros ativos clareadores. E aí seria a ordem: lavou o rosto, hidratou sua pele e aí já passa esse ativo aí de tratamento que você tem. Quando vai tratar com outros ácidos que também têm a mesma finalidade, por exemplo, a mesma finalidade de anti-idade, a gente vai revezando. Então, numa noite você passa um, numa noite você passa outro, por exemplo, numa noite você passa ácido retinóico, na outra você passa ácido glicólico e vai revezando e não usar tudo ao mesmo tempo, porque não precisa, não tem necessidade. Se você quiser saber quais ácidos podem ser utilizados pela manhã, a gente vai fazer um outro vídeo, deixar o link aqui embaixo para vocês acessarem. Não se esqueça de deixar sua curtida e de se inscrever no canal. E até o próximo vídeo.